O lodo com que as águas do dilúvio recobriram a terra acarretou uma excessiva fertilidade, que produziu enorme variedade de coisas, boas e más. Entre elas surgiu Pitom, uma serpente enorme, terror do povo, que se refugiou nas cavernas do Monte Parnaso. Apolo matou-a com suas setas, armas, que não usara antes senão contra fracos animais, como lebres, cabras, monteses e outras semelhantes. Para comemorar essa grande vitória, ele instituiu os Jogos Píticos, nos quais o vencedor nas provas de força, rapidez na carreira ou nas corridas de carro era coroado com uma grinalda de folhas de faia, pois o loureiro ainda não fora escolhido por Apolo como sua planta predileta. A famosa estátua de Apolo, do Belvedere, representa o deus depois de sua vitória sobre a serpente Pitom. Byron assim alude ao fato no Childe Harold, o potente senhor do arco certeiro, deus da vida, da luz e da poesia, o sol em forma humana apresentado, radioso com um triunfo no combate. Partiu agora mesmo a seta outriz. Nos olhos, nas narinas, se desenham o desdém, a altivez própria de um deus. Apolo e Dáfne. Dáfne foi o primeiro amor de Apolo. Não surgiu por acaso, mas pela malícia de Cupido. Apolo viu o menino brincando com seu arco e suas setas, e estando ele próprio muito envaidecido com sua recente vitória sobre Pitom, disse-lhe: "Que tens a fazer com armas mortíferas, menino insolente? Deixe-as para as mãos de quem delas sejam dignos. Vê a vitória com que elas alcancei? Contra a vasta serpente que estendia o corpo venenoso por grande extensão da planície? Contenta-te com tua tocha, criança, e atiça tua alma, como costumas dizer, mas não te atrevas a intrometer-te com minhas armas." O filho de Vênus ouviu essas palavras e retrucou: "Tuas setas podem ferir todas as outras coisas, Apolo, mas as minhas podem ferir-te." Assim dizendo, pôs-se de pé numa rocha do Parnaso e tirou da aljava duas setas diferentes, uma feita para atrair o amor, outra para afastá-lo. A primeira era de ouro e tinha ponta aguçada, a segunda de ponta rombuda, era de chumbo. Com a seta de ponta de chumbo, feriu a ninfa Dáfne, filha do rio deus Peneu, e com a de ouro feriu Apolo no coração. Sem demora, o deus foi tomado de amor pela donzela, e esta sentiu horror à ideia de amar. Seu prazer consistia nas caminhadas pelos bosques e na caça. Muitos amantes a buscavam, mas ela recusava a todos, passeando pelos bosques sem pensar em Cupido nem em Himeneu. Seu pai muitas vezes lhe dizia: "Filha, deves dar-me um genro, dar-me netos." Temendo o casamento como a um crime, com as belas faces coradas, ela se abraçou ao pai implorando: "Concede esta graça, pai querido. Faze com que eu nunca me case jamais." A contragosto ele consentiu, observando ao mesmo tempo: "Porém, o teu próprio rosto é contrário a este voto." Apolo amou-a e lutou para obtê-la. Ele, que era o oráculo de todo mundo, não foi bastante sábio para prever o seu próprio destino. Vendo os cabelos caírem desordenados pelos ombros da ninfa, imaginou: se são tão belos em desordem, como deverão ser quando arranjados? Viu seus olhos brilharem como estrelas, viu seus lábios, e não se deu por satisfeito só em vê-los. Admirou suas mãos e os braços, nus até os ombros, e tudo o que estava escondido da vista imaginou mais belo ainda. Seguiu-a. Ela fugiu, mais rápida que o vento, e não se retardou um momento antes de suas súplicas. "Para, filha de Peneu!" ele exclamou.
Não sou um inimigo, não fujas de mim, como a ovelha foge do lobo, ou a pomba do milhafre. É por amor que te persigo. Sofro de medo que, por minha culpa, caias e te machuques nestas pedras. Não corras tão depressa. Peço-te e correrei também mais devagar. Não sou um homem rude, um campônio boçal. Júpiter é meu pai. Sou senhor de Delfos e Tenedos, e conheço todas as coisas, presentes e futuras. Sou o deus do canto e da lira. Minhas setas voam certeiras para o alvo. Mas uma seta mais fatal que as minhas atravessou meu coração. Sou o deus da medicina e conheço a virtude de todas as plantas medicinais. Sofro de uma enfermidade que bálsamo algum pode curar. A ninfa continuou sua fuga, nem ouvindo de todo a súplica do deus, e mesmo ao fugir, ela o encantava. O vento agitava-lhe as vestes e os cabelos desatados lhe caíam pelas costas. O deus sentiu-se impaciente ao ver desprezados os seus roubos, e excitado por Cupido, diminuiu a distância que o separava da jovem. Era como um cão perseguindo uma lebre, com a boca aberta, pronto para apanhá-la, enquanto o débil animal avança, escapando no último momento. Assim voavam o Deus e a Virgem, ela com as asas do medo, ele com as do amor. O perseguidor é mais rápido, porém, e adianta-se na carreira, sua respiração ofegante já atinge os cabelos da ninfa. As forças de Dáfne começam a fraquejar, e prestes a cair, ela invoca seu pai, o rio Deus. Ajuda-me, Peneu, abre a terra para envolver-me, ou muda minhas formas, que têm-me sido tão fatais. Mal pronunciar estas palavras, um topor lhe ganha todos os membros. Seu peito começou a revestir-se de uma leve casca. Seus cabelos transformaram-se em folhas. Seus braços mudam-se em galhos. Os pés cravam-se no chão como raízes. Seu rosto tornou-se o cimo do arbusto, nada conservando do que fora, a não ser a beleza. Apolo abraçou-se aos ramos da árvore e beijou ardentemente a madeira. Os ramos afastaram-se de seus lábios. Já que não podes ser minha esposa, exclamou o Deus, serás a minha planta preferida. Usarei tuas folhas como coroa. Com elas enfeitarei minha lira e minha aljava. E quando os grandes conquistadores romanos caminharem para o Capitólio, à frente dos cortejos triunfais, será usada como coroas para suas frontes. E tão eternamente jovem quanto eu próprio, também hás de ser sempre verde e tuas folhas não envelhecerão. Não parecerá estranho, sem dúvida, que Apolo fosse o deus tanto da música quanto da poesia, mas o há de parecer o fato de a medicina fazer companhia àquelas duas artes. O poeta Armstrong, que era médico, assim aplica o motivo. Exaltando a alegria por si mesma, o sofrimento a música alivia. Os priscos sábios adoram assim a medicina, o canto e a melodia. Os poetas fazem frequentemente alusão ao episódio de Dáfne e de Apolo. Waller compara-o ao caso daqueles cujos versos de amor, embora não consigam abrandar o coração da amada, servem para trazer fama ao poeta. O que cantou, porém, com tal paixão, não foi cantado nem sentido em vão. Se foi surda a amada ao canto seu, o canto aos outros homens comoveu. Assim Febo, deixando a ilusória, paixão no louro pôs a eterna glória. A seguinte estrofe do Adornais de Shelley alude às primeiras querelas de Byron com os críticos. Os lobos que só podem perseguir, os corvos tão valentes contra os mortos, os abutres que seguem o vencedor e devoram os despojos destroçados, como fugiram todos, quando ele, como Apolo vibrando o áureo arco, a seta disparou contra a serpente. Píramo e Tisbe.
Píramo era o mais belo jovem e Tisbe a mais formosa donzela. Em toda a Babilônia, onde Semiramis reinava, seus pais moravam em casas contíguas. A vizinhança aproximou os dois jovens e o conhecimento transformou-se em amor. Seriam venturosos se casassem, mas seus pais proibiram. Uma coisa, contudo, não podiam proibir: que o amor crescesse com o mesmo ardor no coração dos dois jovens. Conversavam por sinais ou por meio de olhares, e o fogo se tornava mais intenso por ser oculto. Na parede que separava as duas casas havia uma fenda, provocada por algum defeito de construção. Ninguém a havia notado antes, mas os amantes a descobriram. Que há que o amor não descubra. A fenda permitia a passagem da voz, e ternas mensagens passaram nas duas direções através da fenda. Quando Píramo e Tisbe se punham de pé, cada um de seu lado, suas respirações se confundiam. Parede cruel, exclamavam. Por que mantém separados dois amantes? Mas não seremos ingratos. Devemos ter, confessamos, o privilégio de dirigir palavras de amor a ouvidos complacentes. Diziam tais palavras cada um de seu lado da parede, e quando a noite chegava e tinham de dizer adeus, apertavam um lábio contra a parede, ela do seu lado e ele do outro, já que não podiam aproximar-se mais. De manhã, quando a aurora expulsara as estrelas e o sol derretera o granizo nas ervas, os dois encontravam-se no lugar de costume. E então, depois de lamentarem seu cruel destino, combinaram que, na noite seguinte, quando tudo estivesse quieto, eles se furtariam os olhares vigilantes, deixariam suas moradas. Dirigir-se-iam ao campo, e para um encontro, iriam ter a um conhecido monumento que ficava fora dos limites da cidade, chamado o Túmulo de Nino, e combinaram que aquele que chegasse primeiro esperaria o outro, junto de uma certa árvore. Era uma moreira branca, próxima de uma fonte. Tudo ficou combinado e os dois aguardaram, impacientes, que o sol se escondesse sob as águas e que a noite delas se levantasse. Então, Tisbe ergueu-se cautelosamente, sem ser observada pela família. Cobriu a cabeça com um véu, caminhou até o monumento e sentou-se embaixo da árvore. Enquanto estava ali, sentada, sozinha, à luz difusa da noite avistou uma leoa, que com a boca ensanguentada por uma presa recente, aproximava-se da fonte para matar a sede. Ao vê-la, Tisbe fugiu e refugiou-se numa gruta, deixando cair o véu quando fugia. A leoa, depois de saciar a sede na fonte, virou-se para voltar aos bosques, e ao ver o véu no chão, investiu contra ele e despedaçou-o, com sua boca ensanguentada. Píramo, que se atrasara, aproximou-se então do local de encontro. Viu na areia as pegadas da leoa e o sangue fugiu-lhe das faces. Logo em seguida encontrou o véu dilacerado e cheio de sangue. Desventurada donzela, exclamou, foi a causa de tua morte. Tu, mais digna de viver que eu, caíste como primeira vítima. Seguir-te-ei, fui o culpado, atraindo-te para um lugar tão perigoso, e não estando ali eu próprio para guardar-te. Vinde, leões, dos rochedos e despedaçai com vossos dentes este corpo maldito. Apanhou o véu, levou-o até a árvore onde fora combinado o encontro e cobriu de beijos e de lágrimas. Meu sangue também manchará teu tecido, exclamou, e arrancando a espada, mergulhou-a no coração. O sangue esguichou da ferida, tingiu de vermelho as amoras brancas da árvore, e penetrando na terra, atingiu as raízes, de modo que a cor vermelha subiu, através do tronco, até o fruto. Enquanto isso, Tisbe,
ainda trêmula de medo e não desejando, contudo, desapontar o amante, saiu cautelosamente, procurando o jovem com aflição, ansiosa por contar-lhe o perigo que atravessara. Ao chegar ao local e vendo a nova cor das amoras, duvidou de que estivesse no mesmo lugar. Enquanto hesitava, avistou um vulto que se debatia nas vascas da agonia. Recuou, e um tremor percorreu-lhe todo o corpo, como a água tranquila se encrespa ao ser atingida por uma lúfada repentina de vento. Logo, porém, reconheceu o amante, gritou e bateu no peito, abraçando-se ao corpo sem vida, derramando lágrimas sobre as feridas e beijando os lábios frios. Píramo, quem te fez isso? Exclamou. Responde, Píramo. É a tua Tisbe quem fala. Sou eu, a tua Tisbe, quem fala. Ouve-me, meu amor, e ergue esta cabeça pendente. Ao ouvir o nome de Tisbe, Píramo abriu os olhos e fechou-os de novo. A donzela avistou o véu ensanguentado e a bainha vazia da espada. Tua própria mão te matou e por minha causa, disse. Também posso ser corajosa uma vez, e meu amor é tão forte quanto o teu. Seguir-te-ei na morte, pois dela fui a causa, e a morte, que era a única que nos podia separar, não me impedirá de juntar-me a ti. E vós, infelizes pais de nós ambos, não negueis nossas súplicas conjuntas. Com o amor e a morte nos juntaram. Deixai que um único túmulo nos guarde. E tu, árvore, conserva as marcas de nossa morte. Que tuas frutas sirvam como memória de nosso sangue. Assim dizendo, mergulhou a espada no peito. Os pais ratificaram seu desejo, e também os deuses. Os dois corpos foram enterrados na mesma sepultura, e a árvore passou a dar frutos vermelhos como faz até hoje. Mor, na batalha de Sílfide, referindo-se à lâmpada de segurança de Davi, relembra a parede que separa Tisbe de seu amante. Bendita a gaze de metal tão fina, seguro protetor, com que Davi rodeia e que domina o fogo destruidor. Através da parede, a todo instante, podem a chama e o ar, como podiam Tisbe e seu amante, se ver, mas não se beijar. Nos Lusíadas, há a seguinte alusão indireta ao episódio de Píramo e Tisbe, e a metamorfose das amoras, quando o poeta descreve a Ilha dos Amores. Os dons que dá Pamona, ali natura, produze diferentes nos sabores, sem ter necessidade de cultura, que sem ela se dão muito melhores. As cerejas purpúreas na pintura, as amoras, que o nome tem de amores, o pomo, que da pátria Pérsia veio, melhor tornado do terreno alheio. Se o leitor tem tão pouco coração que se disponha a dar algumas gargalhadas à custa dos desaventurados Píramo e Tisbe, terá a oportunidade de fazê-lo reconhecendo a comédia de Shakespeare, Sonho de uma Noite de Verão, onde o episódio é apresentado de forma divertida. Céfalo e Prócris. Céfalo era um belo jovem, amante dos exercícios. Levantava-se antes do amanhecer para perseguir a caça. Aurora viu-o, apaixonou-se por ele e raptou-o. Céfalo, porém, era recém-casado e amava profundamente sua esposa, que se chamava Prócris. A jovem era a favorita de Diana, que lhe dera um cão mais veloz que qualquer outro e um dardo, que jamais errava o alvo. E Prócris oferecera estes presentes ao marido. Céfalo sentia-se tão feliz com a esposa que resistiu a todas as propostas de Aurora, que afinal o despediu irritada, dizendo: Vai, ingrato mortal, fica com tua esposa, a qual, se não me engano, hás de lamentar ter conhecido.
Céfalo regressou e voltou a ser tão feliz quanto antes, com sua esposa. Façanhas pelos bosques. Ora aconteceu que uma divindade irritada mandara uma voraz raposa devastar a região, e os caçadores ocorreram em grande número para capturá-la. Todos os seus esforços foram em vão. Nenhum cão conseguia acompanhar o animal na corrida, e finalmente procuraram Céfalo, a fim de que lhes emprestasse seu famoso cão, cujo nome era Lelápis. Mal o cão fora solto, disparou como um dardo, com tal velocidade que a vista não podia segui-lo. Se não tivessem visto suas pegadas na areia, todos teriam acreditado que ele voara. De pé, no alto de um morro, Céfalo e os outros assistiram à corrida. A raposa tentou todas as artimanhas, corria em círculo, perseguida de perto pelo cão que, de boca aberta, investia sempre, mas mordia apenas o ar. Céfalo já ia lançar mão do dardo, quando viu o cão e a raposa pararem instantaneamente. Os deuses celestes, criadores de ambos, não queriam que nenhum dos dois saísse vitorioso, e em sua própria atitude de vida e de ação haviam sido petrificados. Tão naturais pareciam que, ao vê-los, tinha-se a impressão de que um ia latir e a outra dar um salto para a frente. Céfalo, embora tivesse perdido o cão, continuou a deleitar-se com a caça. Saía pela madrugada, vagava pelos bosques e pelos montes, sem qualquer acompanhante, não necessitando ajuda, pois seu dardo era a arma segura para todos os casos. Fatigado com a caça, quando o sol ia alto no céu, procurava um abrigo sombreado, junto ao qual corria um frígido regato. E estendido na selva, com as vestes atiradas para um lado, gozava a frescura da brisa. Às vezes costumava dizer em voz alta: "Vem, brisa suave, vem afagar-me e leva o calor que me abraça." Alguém que passava um dia ouviu falando desse modo ao ar, e acreditando por tolice que ele estivesse falando com alguma mulher, correu a contar o segredo a Prócris, sua esposa. O amor é crédulo. Prócris, diante do choque, desmaiou. Voltando a si, sem demora disse: "Não pode ser verdade. Não acreditarei nisso, a não ser que eu mesma seja testemunha." Assim, aguardou, com o coração ansioso, até a manhã seguinte, quando Céfalo saiu como de costume. Acompanhou então furtivamente e escondeu-se no lugar que o informante indicara. Céfalo apareceu. Quando se sentiu cansado da caçada, estendeu-se na verde relva exclamando: "Vem, brisa suave, vem afagar-me, sabes quanto te amo. Tu tornas deliciosos os bosques e minhas caminhadas solitárias." Continuava a soltar estas exclamações, quando ouviu, ou julgou ouvir no meio do bosque, um ruído semelhante a um soluço. Supondo ser algum animal selvagem, atirou o dardo na direção do ruído. Um grito de sua amada Prócris revelou-lhe que a arma atingira o alvo com precisão. Correu para o lugar e encontrou-a ensanguentada, tentando arrancar da ferida o dardo, que fora presente dela mesma. Céfalo ergueu-a do chão, lutou para estancar o sangue, gritou-lhe que vivesse, que não o deixasse desamparado, recriminando-se de sua morte. Ela entreabriu os olhos e conseguiu murmurar estas palavras: "Imploro-te, se algum dia me amaste, se algum dia mereci de ti benevolência, meu marido, que satisfaças minha última vontade. Não te cases com essa odiosa brisa." Isto revelou todo o mistério, mas que adiantava revelá-lo agora? Prócris morreu, mas seu rosto tinha uma expressão de calma, olhando com ternura e perdão para o marido, que a fez compreender a verdade. More, entre suas baladas legendárias, tem um sobre Céfalo
e Prócris, que assim começam. Num campo, um caçador repousou certo dia, para do sol se abrigar, e deitado implorava a brisa que fugia, o rosto lhe beijar. Enquanto assim pedia, a brisa descuidada fugia para além. Chamava o caçador: ó, vem brisa dourada, e o eco repetia: ó, vem brisa dourada vem.